ele citou aqui que o maior presente que ele gostaria é receber oração e missão, né? Eu creio que esse também é o maior presente que Deus tem para nos dar, principalmente o apóstolo. Então nós gostaríamos de orar com o apóstolo, convidar os pastores, vem aqui também, lá. Vem aqui, apóstolo, nós vamos ungir. Da sua permissão, gostaria, nós vamos ungir. É um ato profético, viu, irmãos? Amém. A igreja ungindo o apóstolo. E essa unção vai vir sobre as nossas vidas. Amém, meu Deus? Vai recair sobre todos nós. Mas nós vamos ungir, né? Pai, no nome poderoso de Jesus, nós colocamos o apóstolo com as mãos nesse dia tão especial. Pai, nós ungimos como igreja, como seus filhos, seus espirituais. Ó Deus, nós ungimos o apóstolo do poder da tua palavra. Deus, o maior presente que o Senhor tem para derramar na vida dele é a unção vinda do trono da graça que o Senhor está derramando essa noite. E aqui está, Pai, os pastores, os filhos, Senhor, a sua esposa, Pai, a nossa esposa, abençoando, Pai. Em nome de Jesus, Pai, nós pedimos que dê a unção agora, toda especial sobre a vida do apóstolo.